Bem, pessoal, eu sei que eu sou meia um pouquinho nervosa com questão de horário, mas, enfim, respeito até os que estão aqui, nós realmente vamos começar. Eu tentei dar 5 minutos, mas já estou aqui meio nervosa. Então, nós já vamos iniciando, né, a palestra de hoje. Tá? Queria cumprimentar todos vocês, alguns eu já vi circulando por aí. Né? Eu sou a vice-diretora aqui da escola da Ajures, né? Alguns eu já tive a oportunidade de entrar e encontrar em sala. Nós estamos num ano aí com um concurso que está em andamento, que já está lançado, né? E parece que as previsões são boas, porque o interesse é de que ele ande rápido, muito embora os últimos tenham demorado um pouco, que gera às vezes um nervosismo maior. Né? Mas, enfim, a expectativa desse é que seja um pouquinho mais rápido, até pelo interesse e a falta de magistrados, né? E estamos aí com o nosso curso preparatório regular, que já teve início e que vai, enfim, se prolongar por esse ano, e o curso intensivo, que alguns de vocês devem também estar realizando, que é justamente voltado, então, para essas etapas específicas do concurso para a magistratura. Sabendo que, enfim, né, a teoria, estudo, tudo isso é importante, mas um preparo também psicológico é muito importante. Né? Então, voltado com essa ênfase às questões essas psicológicas para preparação específica aos concursos, que nós hoje estamos aqui, então, com a Mônica Vasconcelos Delfino Rodrigues, né, que é uma psicóloga, que já tem trabalhado justamente nessa área de preparação, né? Que vai hoje, então, falar para vocês algumas coisas, tentando auxiliar. Né? Eu sei que está próximo aí a prova, as pessoas já devem começar a ficar nervosas, mas quem sabe, né, uma horinha para já começar a relaxar, se concentrar e focar no que é realmente importante. Né? Então, a professora Mônica, ela possui graduação em psicologia e mestrado em ciências criminais. Ela é psicóloga clínica e professora de graduação e pós-graduação na ESIC, Uninter, é isso? Uninter, e na ESMEC, que é a Escola Preparatória de Santa Catarina, que é a Escola da Magistratura de lá, né? Nossa co-irmã aqui. Ela é palestrante e atua como coach para concursos. Tem experiência, então, nessa área de psicologia, com ênfase em psicanálise, atuando nas áreas de comportamento humano e desenvolvimento de pessoas. Tá? De logo, então, já vou passar para a Mônica, para essa conversa que vocês também já devem estar ansiosos. Mônica, contigo. Muito boa noite a todos. É um prazer verdadeiro estar aqui hoje, de verdade, numa casa que é tão renomada, que preparou juízes que estão nas comarcas de todo o país. A gente encontra, encontra alunos que foram alunos aqui da Júris, né, da Escola da Júris. E é um barato caminhar pelo país e encontrar. E agora, nesse meu retorno a Porto Alegre, já morei em Porto Alegre há 5 anos, até 5 anos atrás. Retornei no mês de janeiro. E é um, por isso eu digo, um prazer enorme estar aqui hoje, pela primeira vez, na Escola da Magistratura, aqui no Rio Grande do Sul, já com um percurso em escolas da magistratura, mas torna, então, isso torna esse momento muito especial para mim, essa possibilidade de discutir com vocês. E, por ser a primeira vez, eu queria contar para vocês rapidamente, é uma historinha muito curta, pequenininha, e é uma história que, na verdade, é um convite também. A primeira vez que eu fiz um seminário como esse, de preparação emocional, que, na verdade, dentro da linha psicanalítica, nós chamamos de preparação subjetiva, e, claro, isso pode causar alguma confusão com a parte subjetiva do concurso, mas é preparação subjetiva, e a gente, ao longo da noite, vai falar por que é subjetiva. Mas, claro, então, em linhas gerais, a preparação emocional, a primeira vez que eu fui falar sobre isso, que eu fui convidada para dar uma disciplina sobre isso, foi em 2007, em Tubarão. Era a universidade, eu não vou me lembrar, Unisul, eu acho. Havia uma extensão da ESMESC na Unisul. E isso, então, 2007, era uma turma grande, foram 3 semanas de contato com eles, de preparação, de dinâmicas.
E ano retrasado, em novembro do ano retrasado, 2014, eu fui convidada para compor uma mesa em Santa Catarina, nessa época eu morava em Curitiba. Quando eu chego para compor a mesa, uma gratíssima surpresa. Ao meu lado, compondo a mesa, eu tinha 4 alunos, 4 juízes que foram meus alunos naquela minha primeira turma, na primeira vez em que eu tratei desse assunto em Santa Catarina. Então é uma historinha curta, mas é um convite. Eu desejo, eu espero que num futuro muito próximo eu venha a encontrá-los já nas suas carreiras, ocupando os seus lugares nas comarcas, e que a gente venha então a dividir uma mesa em que vocês vão estar fazendo como aqueles que eu encontrei, contando as suas experiências, como é que foi o estudo, como é que vocês se prepararam, o quanto foi importante ter controle emocional, como é que foram as trocas de materiais. Então, realmente, é uma pequena história, mas é também um convite. Espero encontrá-los num futuro próximo, né? Numa mesa, num seminário, como esse aqui, para os alunos que estão chegando à escola, para os alunos que estão terminando e vão prestar seu concurso no próximo mês. Antes da gente entrar no nosso tema, eu quero, então, me certificar de que vocês colocaram seus celulares no silencioso para que a gente não atrapalhe os colegas. Gostaria de combinar com vocês as interrupções. Não há nenhum problema que vocês me interrompam a qualquer momento. Por quê? Porque eu tenho meu script aqui, eu não me perco, eu dou uma olhadinha nele, dou uma coladinha, então vocês podem me interromper, porque a gente vai estar falando de uma porção de coisa que pode aparecer e não voltar. Por quê? É do nosso funcionamento. Quando a gente mexe em algumas coisas delicadas, isso às vezes foge, a gente esquece rapidamente. Então, vocês podem sinalizar, a gente para. Eu só vou pedir que, quando vocês fizerem isso, vocês usem o microfone. Apesar de que o nosso número aqui dentro de pessoas... É porque a gente está gravando, né? Mas então, eu vou pedir que vocês façam um sinalzinho, o microfone vai até vocês, mas vocês podem me cortar a qualquer momento. No roteiro do dia de hoje, a gente vai tratar de 3 tópicos. Um primeiro tópico, o tópico mais longo, né? Onde a gente vai tratar de desejo. Decifra-me, eu te devoro, né? É a esfinge, né? Diante da qual a gente se encontra e precisa decifrar um enigma. A gente vai discutir isso. Logo depois, ansiedade e equilíbrio emocional. Como é que a gente lida com a ansiedade? Ou se a gente foge dela, ou se a gente encara, o que a gente tem que fazer. E um tópico muito curtinho, para finalizar, para fechar a noite. Felicidade e aprovação no concurso. Qual é a relação que isso tem? Né? Esses 3 pontos que eu diria para vocês, desejo, ansiedade, o equilíbrio e essa noção de felicidade atrelada à realização do concurso, como é que isso se dá? Então, são os tópicos que vão... basear, contornar a nossa noite. Bom, vamos lá. O nosso tema global, então, dentro dos 3 tópicos que eu apresentei, é preparação. Então, como é que a gente pode se preparar subjetivamente? Eu tenho certeza que vocês aqui têm livros, compraram livros sobre preparação para concurso, como é que faz para se preparar para concurso, que vocês têm materiais em casa, como é que eu me preparo objetivamente para o concurso, como é que eu monto uma agenda de estudos, quais são as melhores metodologias. Isso também é um tema de curso. Quando isso aqui se torna um curso longo, a gente trata disso, quais são as melhores metodologias, quais são as melhores formas de estudo, tem fórmula ou não tem. Mas hoje a gente vai tratar disso. Como é que a gente se prepara subjetivamente para concurso? Até tem, eu encontrei 2 livros sobre isso, mas é para concursos em geral. Aqui a gente está falando de um concurso muito específico. A gente está falando da preparação subjetiva para o concurso da magistratura. Isso mobiliza emoções muito importantes, porque é um concurso que se reveste de um poder grande. Ocupar esse lugar se reveste de um poder simbólico que a gente não pode negar. E esse poder simbólico desse lugar provoca na gente uma série de emoções, uma série de sentimentos. Então, existe uma preparação específica para isso. Eu imagino que vocês já tenham se perguntado, vamos lá, me digam, o que faz alguém para chegar lá? Como é que faz? No que consiste a estratégia vencedora para se tornar um juiz, para ocupar uma cadeira,
na magistratura. Então é disso que a gente vai falar hoje. Do que pode haver entre você e o dia da sua posse? O que acontece entre esse dia 1, em que você começa a pensar em fazer esse concurso, e o dia da posse? O que pode haver aqui dentro? E o que pode haver que pode complicar muito a tua chegada? E o que pode fazer a tua chegada se tornar mais equilibrada? Se tornar uma chegada, eu não diria fácil, porque não é fácil, os dados estão aí, né? Os números de inscritos e os números de aprovados demonstram que não é uma corrida simples, uma corrida fácil, uma preparação fácil, mas tem um dado importante, que é, francamente, a doutora Rosana, enquanto conversávamos, me deu um exemplo, as pessoas que foram aprovadas precisaram dar conta de uma série de situações internas, precisaram dar conta de equilíbrio emocional, mesmo que tenham feito isso sem preparação nenhuma. A doutora Rosana me contou que no dia da prova oral, tinha alguém fazendo a prova, uma colega fazendo a prova, e ela arrancava os cabelos durante a prova. Eu não era figurada, ela puxava aqui mesmo. Então, vocês imaginem o que é alguém diante de uma banca, desembargadores, né? Puxando os cabelos diante deles para as respostas. Não tem como passar, não tem como... É disso que a gente vai falar. Como é que a gente cuida disso, né, para dar conta do estudo, dar conta da prova, dar conta desse lugar. Bom, então eu perguntei para vocês. O que faz alguém chegar lá? Qual é a estratégia vencedora? Vocês têm alguma ideia? O que vocês me sugerem que seja uma estratégia vencedora? Esse é aquele momento assim, cri, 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 né? Pois é, mas tem um motivo para o silêncio de vocês. É muito provável, e eu realmente não acredito que exista a estratégia vencedora. Não existe, né? Então, a gente encontra estratégias, treinamento, técnicas. O fato é que não existe uma estratégia, um treinamento, uma técnica que vá funcionar quando a gente não está bem com aquilo que a gente pensa, com aquilo que a gente deseja, com aquilo que a gente acredita que deseja, né? Principalmente, não tem estratégia, não tem técnica que resista quando a gente não conhece o que a gente deseja. Quando a gente desconhece o desejo da gente. O que eu estou querendo dizer para vocês, em linhas muito gerais, é que o nosso desejo, o desejo de se tornar juiz, pode conter partes que a gente desconhece. Esse desejo, que parece tão claro, né, chegar a ocupar esse lugar e exercer esse papel, esse trabalho, pode conter partes que a gente desconhece. E são estas partes que desconhecemos que nos sabotam, que nos impedem de ir para frente, que nos fazem tropeçar em alguns pontos, que fazem com que a gente chegue na prova e tenha, vocês já escutaram histórias disso, o branco, o tal do branco. Eu cheguei na prova e tive um branco. Gente, o que é o branco? Do ponto de vista da neurociência, não existe branco químico. Né? O tal do branco é esse momento em que você se confronta sentado lá para fazer a prova com aquilo que você devia ter se confrontado muito antes. Então, o branco, arrancar os cabelos, tem a ver com partes nossas que nos sabotam. Que coisa malvada que a gente carregue essas partes que nos sabotam dentro da gente, né? A gente passa mal no dia da prova. Tem gente que esquece de ligar o despertador no dia da prova, né? Tem gente que sai sem a carteira de identidade para o dia da prova, que prepara tudo e sai sem a carteira de identidade. O que é isso, se não um enorme sabotador que a gente tem? Então, eu gostaria de trabalhar com vocês essa questão da escolha profissional. A gente vai trabalhar numa perspectiva clínica, numa leitura clínica. Minha exposição ela é uma leitura, minha conversa com vocês, ela é uma leitura clínica. Na busca entre aquilo que articula, que te constitui como sujeito, ou seja, é isso que a gente vai discutir.
Então a gente vai lá para dentro. Eu peço que vocês me escutem. Me escutem com o lado de dentro, não só racionalmente, mas eu vou convidá-los a, em alguns momentos, a esse, a visitar o lado de dentro. Então, articular você e o que te constitui. Eu vou, então, buscar trabalhar com vocês o reconhecimento desse desejo. Procurar fazer com que vocês olhem para o desejo de vocês e, se houver ponto nele, alguns pontos nele que possam estar produzindo nós, o que é o nó, gente? Vou dar um exemplo para vocês, para causar agora... vou ver se eu consigo uma proximidade maior com vocês. Olha o que é o nó do desejo. Preparei todo o meu conteúdo, eu consegui todo o material, o melhor material, eu estou rodeado, eu não consigo sentar. Sabe por que eu não consigo sentar? Porque hoje, se eu não arrumar todas as minhas gavetas, eu não arrumar as gavetas do armário, eu não posso sentar. Não, não é só isso. Hoje eu precisei arrumar as gavetas, então a partir de amanhã eu começo. Sabe aquela conta que eu estou devendo desde o mês passado? Eu tenho que pagar. Então, hoje de manhã eu vou pagar. De tarde eu começo. Não, peraí, eu estou com um pouco de fome. E eu, se eu ficar com fome a tarde toda, eu vou ter gastrite. Então, eu preciso descer, vou na padaria. Isso é a sabotagem. A sabotagem não é só o grande da sabotagem. Não é só ter branco. A sabotagem é não saber estabelecer prioridades. A sabotagem é só conseguir estudar se você tiver aquele material, o melhor material. Se você tiver aprendido como fazer o melhor resumo, que você não sabe fazer, e que você acredita que é esse que tem o poder de... Você só vai conseguir fazer se a sua mesa estiver completamente arrumada. E aí você arruma completamente a mesa, só que aí começa a hora daquela novela que repete às 4h30, que você não perde, que é a única hora do dia que você se permite esse prazer. Aí você vai lá assistir aquela novela. Bom, amanhã eu começo, porque meus filhos vão chegar às 7h30, 6h30, não vou... Isso é sabotagem. Tá? O sono terrível que você tem quando senta para estudar é um sono incalculável. Isto é a sabotagem de quando a gente não sabe bem o que deseja, o que tem no desejo da gente que faz a gente fazer isso. Então, a gente vai fazer alguns experimentos, vamos ver o que é isso. O que está em jogo aqui, bem importante, não são as aptidões, não são as habilidades. O que está em jogo nessa nossa discussão hoje não é cognitivo, não é mesmo. Não é como é que você amplia sua memória, como é que você consegue melhor capacidade de recuperação daquilo que você colocou na memória. Algumas pessoas chegam para mim, clinicamente, no consultório, e me dizem: minha dificuldade é memorização. Estudo, faço resumos. Eu aprendi, fiz curso de como fazer resumo, como marcar. Mas eu leio e meia hora depois eu não me lembro o que eu li. Eu tenho um problema de memória. Muito frequentemente, quase sempre, não há nenhum problema de memória. Existem N outras questões que me impedem, não é de armazenar, mas que me impedem de buscar o conteúdo. E buscar aquele conteúdo na hora certa. E é disso que a gente vai falar. Que coisas são essas? A gente já não está falando tão das tuas habilidades, mas a gente vai falar da gênese das tuas características. A gênese dessas habilidades, a gênese dessas competências. Ou seja, qual é a gênese do desejo da gente? Gênese, onde ele nasce? Né? Em que ponto nasce o desejo que fez você estar sentado aqui hoje discutindo isso? A primeira pergunta que cabe a vocês, muito democraticamente, é: por que a gente vai meter o nariz nisso agora? Putz grila. Primeiro que isso é extremamente íntimo. Né? Onde é o gênese do meu desejo, do desejo de... E cada um pode me dizer que esse desejo de fazer essa prova, de ocupar esse lugar, cada um tem lá uma ideia de onde é que ele nasce. Isso é livre, isso é íntimo. Por que a gente vai meter o dedo nisso? E eu vou dizer para vocês. Quanto menos a gente conhece do nosso desejo, e a Esfinge, ela nos remete a isso, quanto menos a gente conhece do nosso desejo, menos livre o desejo é. Quanto mais preso a gente é a esse desconhecimento, mais escravos nós somos. Mais sono a gente tem. Mais brancos. Mais impedimento para estudar. Quanto menos eu reconheço daquilo que me coloca no lugar onde eu estou hoje,
menos eu tenho força sobre isso. E muito mais isso tem força sobre mim. Aí eu passo a noite acordada pensando que eu não estudei durante o dia. Né? Aí eu durmo um pouquinho mais de manhã, tomo um café bom, me preparo para estudar às 10 horas da manhã. Mas justamente aí me vem o sono, aquele sono que eu não dormi. E aí eu durmo, então, até às 2 da tarde. O que, que eu tenho que fazer? Bom, aí, claro, tem aquele detalhe que eu estou ficando sem roupa, eu tenho que lavar minha... Ou seja, eu preciso dar conta de algo que está me fazendo não dar conta mais de coisa nenhuma no meu estudo. Nas outras coisas eu estou funcionando muito bem. Estou funcionando bem no trabalho, o problema é que eu não consigo estudar. Então, o que, que tem a ver com o que hoje a gente está fazendo aqui, o que a gente está com o concurso que vocês estão se propondo a fazer? Quando a gente desconhece o que motiva o desejo, eu desconheço sobre que terreno está alicerçado esse desejo, eu desconheço o que, que se opõe a ele. Eu não consigo me opor. Eu não consigo... Ele me toma, ele é maior que eu. Eu sinto fome, eu sinto sono. Fisiologicamente, eu estou entregue. Porque eu não sei no que... Vocês devem estar se perguntando, mas o que, que ela está falando? O que, que ela está falando? Bom, a gente vai fazer uma dinâmica muito rápida e muito simples. Ninguém vai precisar se levantar, mas eu vou precisar de dois voluntários, um voluntário. Vocês vejam como é simples. Olha o que, que eu vou pedir para vocês. Eu vou pedir só que você me diga seu nome. E se você sabe um pouco da história do seu nome, quem te deu, por que, que você tem esse nome. Vamos lá. Quem me ajuda? Porque vai ser ilustração, só uma pequena ilustração. Que bom. Muito obrigada. Vamos lá. Boa noite. Boa noite. Meu nome é Mônica. E a história do meu nome é uma história que, muito engraçada, que sempre me contaram. Quando eu nasci, eu não tinha um nome. E a minha pediatra, minha mãe me levou na pediatra um mês depois, eu ainda não tinha um nome, me chamavam de bebê. E a minha mãe disse que queria colocar meu nome de Mônica. Aí meu pai disse que não queria que meu nome chamasse Mônica, que ele achava muito feio. E a pediatra falou assim, é o nome da minha filha. Aí meu pai ficou sem graça e falou, ah, até que é um nome bonito, então vamos colocar Mônica. E foi assim que me registraram, foi assim a história do meu nome. E o que você que acha dessa história? O que você sente com isso? Sinto que... Acho que poderiam ter escolhido meu nome antes de eu nascer. Você é a primeira filha? Não, sou a segunda. Segunda filha. E você sabe o significado do teu nome? Muitas pessoas... Eu já li algumas coisas falando que Mônica significa solitária. Solitária, eu também li sobre isso bastante. Por acaso, eu também li sobre isso. Ok. Muito obrigada, Mônica. Muito obrigada. Mais alguém? Ou eu vou escolher alguém? Muito obrigada mesmo, Mônica. Boa noite. Boa noite. Meu nome é Lázaro. Lázaro. E o meu nome vem... A minha mãe sempre conta, nunca pesquisei, na realidade. O meu nome vem do aramaico. Deus vem ao auxílio. E daí vem da cultura judaica e afins ali. E a minha mãe resolveu, porque ela queria muito ter um filho, ela teve 3 abortos espontâneos, e ela acabou escolhendo esse nome, num livro, alguma coisa do gênero. E você conhece o personagem que dá origem ao nome? Sim, sim, sim. Conheço ambos que estão na Bíblia e mais alguns outros da história. Uhum. E o que, que você sente, o que, que você acha do nome? Eu gosto do nome diferente. Eu nunca tive outro Lázaro na sala de aula. Bom. No concurso, quando eu encontro, eu procuro outro, assim. Chamo de xará. Desde a época do vestibular. E ninguém se opôs ao nome? Não, não, não. Você é filho único? Sou filho único. Uhum. Okay. O meu pai não queria que eu fosse guri, mas ele queria. Não, é que ele queria uma filha, ele queria uma filha. E daí... Claro. Mas eu acabei nascendo. Não tenho problemas quanto à minha sexualidade. Ok. Muito
Muito obrigada, Lázaro. Muito obrigada mesmo. Mais alguém? O meu nome é Joana. E a minha mãe gostaria que eu me chamasse Bárbara. E ela tinha combinado com meu pai e tal, vai ser Bárbara Baguete Santos. E só que aí o meu pai achou uma boa ideia, se ele foi registrar sozinho, meu pai é João. Aí ele foi lá e achou que ia ficar melhor Joana. E acho que isso explica o motivo pelo qual meus pais se separaram. Não havia muito consenso, né? E a minha mãe se opôs muito. E tanto é que a minha mãe me chama de Nana. E a minha família inteira materna me chama de Nana, paterna também, enfim. E aí no colégio, assim, sempre foi Nana. E eu gosto bastante, até eu acho bonito Bárbara, mas acho muito bonito Joana d'Arc, que comandou os exércitos lá da França, esse tipo de coisa. E o meu pai depois teve outros relacionamentos e outros filhos, e todos ele colocou nomes de santos para cantar aquela música e tal, do Renato Russo, que os filhos dele têm nome de santo. Ok. Muito obrigada, Joana. Muito obrigada. Eu vou, na verdade, eu ouvi quem voluntariamente se apresentou, mas eu vou escolher alguém. Não precisa, eu vou fazer só uma pergunta. Você, pertinho aqui de mim, que está com... Como é o seu nome? Meu nome é Vanessa. E você sabe, Vanessa, quem te deu o teu nome, o que significa, o que que... Foi meu pai. Uhum. Mais ou menos na mesma situação da Joana. meu nome era para ser Manuela. E daí meu pai foi lá e escolheu Vanessa. E aí também são separados. Eu acho que esse negócio não dá sorte. Melhor a gente primeiro concordar com eles. Concordar com eles. Mandar e registrar sozinho. Ou tem que ir. Amanhã. E muito obrigada. Muito obrigada mesmo. Quem aqui não sabe de onde saiu o seu nome? Duas pessoas. As outras pessoas todas conhecem a história do seu nome. Por que que a gente fez isso? Por que que a gente foi... Por que que a gente fez essa... Porque, na verdade, em geral, quando a gente pergunta, a pessoa diz, o meu nome significa, Mônica... O nome que a gente vira, meu nome significa solidão, solitário. Ou a pessoa, em geral, vai buscar o significado etimológico do seu nome. Mas, frequentemente, a gente conhece do nosso nome uma história. Observem como o nome da gente não é só escolheu porque era bonito. A explicação sempre é uma história. E uma história... independente do significado que ela, etimológico que ele venha a ter, é uma história que investe o filho de uma série de predições, de previsões. Eu vou usar a palavra predições porque a gente tá com a esfinge, aquela coisa do oráculo que faz uma predição para o futuro da vida, de quem vai consultar o oráculo grego. Mas, então, um nome, independente do significado etimológico, se é solitário... Imagina a surpresa de ouvir Lázaro dizer, o meu nome é Lázaro e eu gosto... Ou seja, esse nome, independente do significado que ele possa ter, ele conta uma história desde que nós somos muito pequenos. Essa coisa do nome, eu comecei com ela para conversar com vocês sobre os significados subjacentes às escolhas que a gente faz. E esses significados, eles têm uma perspectiva de desvelamento. Se a gente começa a pensar pelo nome da gente, pela história do nome da gente, a gente, quando vai falar disso, primeiro, a primeira vez que você pensa nisso e vai falar disso assim na frente dos outros, é que você, quando vai falar, é que começa a se dar conta de como isso é engraçado. Nossa, essa história é engraçada. Essa história é... Então, Lázaro, o que Lázaro diz? Minha mãe pôs esse nome depois de 3 abortos. Olha que coisa significativa colocar esse nome depois de 3 perdas.
vocês estão entendendo que o ato de colocar um nome não é uma escolha porque eu achava bonito? Porque eu comecei pelo nome para começar a dizer para vocês que aquilo que nos acompanha na vida adulta começou cedo, começou muito cedo. Começou há muito tempo atrás e começou antes do nome. As coisas que a gente vai falar aqui hoje, está falando aqui hoje, o branco na prova, a perda da hora, não vou fazer porque não estou preparado, ou não consegui preparar-se, ou tudo isso frequentemente começou há muito tempo atrás. O que eu preciso, então, dizer para vocês é que a gente existe muito antes de nascer. Muito antes. A gente é falado na linguagem muito antes de ser falado. Então, eu vou contar para vocês que vocês nasceram no discurso da mãe de cada um de vocês quando ela estava brincando. Ela estava lá no playground brincando com as amiguinhas e ela tomou uma boneca no colo. Às vezes, a mãe que não tinha uma boneca tomou uma lata de óleo no colo e embalou aquela lata e disse para aquela lata, ou para que vamos dizer que houvesse uma boneca, que pudesse brincar com uma boneca. Embalou aquela boneca e disse: minha filha, agora você tomou seu leitinho, você vai mimir e depois você vai para a escola e não pode brigar na escolinha. Ali você nasceu. Você nasceu nesse primeiro desejo de filho. Você nasceu no discurso do seu avô, muito antes da sua mãe estar grávida. Porque quando eu tiver netos, o meu neto não vai fazer isso. Meu neto vai me respeitar. Eu vou levar. Percebam que a gente nasce muito antes no discurso. Quando essa mulher ficou grávida, quando esse pai ouve pela primeira vez que ele vai ser um pai, ele começa a montar um discurso, ou a trazer um discurso sobre a paternidade, sobre a maternidade. Principalmente, começa a trazer um discurso sobre essa pessoa, que é você, que está vindo. Então, imagina que a gente nasce no discurso dos nossos pais, dos nossos familiares, muito antes da gente ser gerado. Muito antes. A imagem da gente, hoje, vem de fora. Vem muito antes da gente nascer. Quando a gente ainda não é, quando a gente ainda não está, já havia um discurso sobre quem eu seria. Então vai nascer uma menina e a menina vai se chamar Patrícia e aí nasce o Lázaro. Havia um discurso. E essa antecipação, né, é aquilo que nos constitui lá nos primórdios. Por isso que é um pouco cômico, até um pouco engraçado, a gente dizer, a gente falar que a gente se produz, que a gente se gera. O adulto que eu sou é gerido por mim mesmo, né? Uma gestão minha, uma criação minha. Não, o adulto que você é, antes de mais nada, nasceu há muito tempo atrás no discurso, muito antes do bebê que você foi nascer. É uma ilusão, então, que a gente tem de que a gente é autossuficiente, de que a gente... Por que que é uma ilusão? Porque a história da gente nasce em algum ponto. A gente não parte de nada. E a nossa história não nasce no dia que a gente nasce. A nossa história nasce no dia que a gente nasce no discurso. E eu tô querendo contar para vocês, daqui a pouco, que pode ser que o desejo de vocês tenha nascido num discurso lá atrás. Eu embalei uma criança e eu pensei, eu embalei uma boneca e pensei, e você vai para a escola, e você vai estudar, e você vai ser juíza, né? E você vai ser delegado, e você vai ser como seu avô, ou você vai fazer o que o seu pai não fez, ou seja, o nascimento no discurso antecipa a nossa chegada.
Então, a história da gente é contada para nós muito antes da gente nascer. A história de vocês é contada para vocês antes de vocês nascerem. Ah, meu pai não sabia que era um menino, não queria um menino. Ou seja, a história começa a ser contada antes da gente nascer. Os pais, eles contam para a gente, além de contar, tem uma outra coisa muito interessante. Quando a gente nasce, os pais vão dando significado. O bebê chora e o que, que o pai e a mãe fazem? Oh, ele está chorando porque está com dor de barriga. Ele está chorando porque eu saí. Na hora que eu saí, ele começou a chorar e ele só parou 2 horas depois. A criança chora porque tem desconforto, um desconforto imenso, de fome, de frio, de... é disso. E ela não sabe nem mesmo que está chorando, ela só sente o desconforto. De fora de nós vem a interpretação do desconforto. Então a criança chora no discurso do pai e da mãe, porque a mãe saiu, porque o pai foi trabalhar, porque a mãe caiu na rua e chegou extremamente estressada e passou esse estresse para a criança. Na verdade, a criança chora, porque está sentindo desconforto. Mas ela vai aprendendo a ler o mundo a partir da interpretação de quem cuida dela. Então, o mundo chegou para vocês, não como o mundo que é, do lado de fora, mas através de alguém que contou esse mundo para vocês. Então, e mais, essa pessoa não contou só do mundo de fora. Quem cuidou de vocês contou do mundo de dentro. Pô, não é isso que a gente faz com as crianças? Não, isso aqui, ele está sentindo, ele hoje está muito agitado, ele está extremamente agitado hoje, porque ontem eu cheguei mais tarde, nós tivemos uma discussão, né, e a criança percebe isso. Olha, talvez realmente a criança perceba, mas o fato que importa aqui é essa produção discursiva, que vai acostumando ao ser humano a ser construído de fora para dentro, a partir da percepção do outro. Bom, os pais vão trazendo esses significados sempre de fora, e esses significados que vão vindo de fora vêm acompanhados das predições. Então, você vai crescer, e a gente ouve, né? Você vai crescer e vai se tornar então, um adulto. E quando você for adulto, você vai poder fazer isso. Quando você for adulto, você vai gastar o seu dinheiro. Quando você tiver a sua casa, você coloca isso. Uma série de predições sobre o futuro, sobre quem você vai ser, sobre quem você vai poder ser e sobre quem você não poderá ser. Porque as predições da linguagem, a linguagem não é só aquilo que é dito, falado, mas fundamentalmente é o que a criança percebe de buracos nessa mesma linguagem. Imaginem, então, uma criança quando nasce, ela recebe o quê? Todo o discurso produzido sobre ela, pelos pais, pelos avós, pelos tios, pelos irmãos, por todo mundo que produz um discurso sobre essa chegada. E nós, hoje, aqui, somos exatamente quem? Vocês conseguem imaginar? Quando a gente não para olhar esses discursos. Quando a gente ri do nome, da história, não do nome, mas da história do nome que ganhou e acha isso meio engraçado e não olha por que ganhou essa história. Gente, acontecem nessa busca, acontecem histórias muito interessantes. A pessoa diz, eu ganhei esse nome porque foi uma ex-namorada do meu pai. Eu ganhei esse nome porque essa era uma tia com quem meu pai quis se casar. Ela não quis se casar com meu pai, aí meu pai se casou com a minha mãe. E esse era o nome da minha tia. Gente, e você passa a vida com esse nome sem ter encarado o que, que tem ali dentro. Tudo isso que nos constitui pode nos transformar em marionete. Marionete nesse sentido. Eu fico presa, o meu corpo, a minha emoção é presa de toda essa construção. Eu olho para essa construção, eu sei o que, que tem. Eu olhei para tudo o que foi colocado ali dentro, as predições, os desejos. É mais ou menos, quando a gente cresce, é mais ou menos como se a gente saísse pela vida, imaginem, carregando malas muito pesadas. Hoje, alguns de vocês aqui estão com malas ao lado de vocês. Eu não vou dizer para vocês que eu posso vê-las, não sou doida. Mas eu posso quase dizer que quando a gente
não olhou para a nossa própria história, que foi alinhavada, alinhavando todos esses discursos. Imaginem, quando, vamos lá, vamos fazer aqui uma para isso ficar mais... Né? Imaginem que vocês nascem, então é como se alguém, naquele momento em que você nasce, ou um pouco antes de você nascer, começa a preparar a mala para esse dia aqui. Começa a preparar a mala para o adulto que você se tornou. E que, só que o que, que a pessoa põe ali dentro? O que, que você colocaria ali dentro para um filho? Colocaria que ele realizasse tudo aquilo que você não conseguiu, que ele fosse feliz de verdade, de todas as formas que você não conseguiu ser. Você colocaria ali dentro o quê? Que ele se torne um juiz, que ele se torne, que ele represente a lei, ou que ele ganhe muito dinheiro, que se torne um grande empresário. Mas imaginem que nós recebemos, desde antes de nascer, mas vamos combinar então que essa mala foi aberta quando você nasceu, foi se colocando dentro daquela mala, foram sendo colocadas, ali dentro, mil desejos, mil não desejos. Eu não quero que ele, ela, façam da vida dele, dela, o que eu fiz da minha. Eu não quero que passe pelo que eu passei. Eu não quero... que ele passe o tipo de privação que eu passei, que se case com um infeliz como eu me casei, que fez um registro que, né, pra gente usar uma brincadeira aqui, mas a gente ganha essa mala e essa mala vai sendo preenchida por todo mundo que está em volta. E quando a gente cresce, eu queria que vocês dessem uma olhadinha agora, depois disso, quando a gente cresce, é muito frequente que a gente se encontre exatamente assim. E eu queria perguntar para vocês, de verdade, não é brincadeira, se vocês acham que dá para sentar para estudar, se vocês acham que dá para fazer prova para algo que realmente é importante, que só pelo lugar que ocupa, se a gente pensar hoje no Brasil, na situação que a gente encontra, que a gente encontra a exposição do judiciário hoje, vocês imaginem o que é o imaginário sobre o lugar de um juiz hoje, a importância que esse lugar se reveste mais do que em todos os momentos da história. Vocês acham que dá para sair com... Né, claro que a imagem é uma brincadeira, mas vocês acham que essa pessoa consegue olhar alguma coisa à frente? É muito provável que muitos de nós nos apresentemos assim para estudar para um concurso. É muito provável que, se você nunca parou para olhar qual é a genealogia do teu desejo, porque eu vou contar uma coisa para vocês, vocês puxaram o desejo aí de dentro, de alguma dessas malas, esse desejo de vir fazer essa prova. Mas se você não conhece o que tem ali dentro, você sacou esse desejo, mas continua carregando todo o resto, é muito provável que você tenha grandes dificuldades para chegar lá. Muito provável. Vocês me entendem aonde eu estou querendo levar vocês? Ok. E o que, que se pode fazer diante disso? O que, que vocês me digam? Vocês já viajaram a pé com malas pesadas? Já foram para a Europa? Já foram para Minas Gerais, que tem paralelepípedos, a cidade inteira, cidades históricas, com mala pesada? Já precisaram pegar metrô, transporte público, com mala pesada, que quebra a rodinha? Pensem, estou falando francamente. Como é que a gente anda? Falando sério, como é que a gente anda com as malas muito pesadas? Todo torto, tropeçando, principalmente arrastando. Tem uma questão de velocidade. Isso faz com que a gente leve muito mais tempo para chegar onde a gente quer ir. Os desejos, para nós, eles chegam não exatamente puros, como desejos que são, meu pai bota lá dentro, eu quero que ela seja juíza. Não. Se fosse assim, era moleza. O problema é que os desejos chegam para nós através da interpretação que a gente faz do que tem ali dentro. Eu passo a vida interpretando o que tem ali dentro. O que será que tem? Então, na verdade, é bem engraçado, porque quando a gente vai dizer, fulano me diz, meu pai me disse que quer que eu seja juíza. Mas eu nunca disse isso.
eu quero que você seja uma pessoa que tenha uma relação interessante com a lei. Que você pode ser professora, você pode ser... Ah, não, mas eu tinha entendido. Ou seja, a gente se relaciona com a nossa interpretação do que o outro jogou ali dentro da mala. Não é com a coisa em si. E isso é o que eu digo para vocês. Bom, a coisa começa aqui mesmo agora. Não importa tanto o que é que tem dentro das malas pesadas que a gente está carregando, que são a vida da gente. Importa a responsabilidade que a gente tem de abrir essas malas e decidir se quer seguir em frente com esse peso todo, com menos velocidade, provavelmente com muita dificuldade para chegar, pagando um preço muito alto para carregar essas malas todas, ou se você vai ter a coragem de abrir as malas e, como adulto que é, decidir o que é seu e o que não é mais seu. Assumir o seu desejo e parar de justificar que as suas escolhas têm a ver com o meu pai, o meu avô. Então, se eu não consigo lidar com isso, é porque eu sempre fui. Na medida em que eu me tornei o mestre da palavra, a gente diz o mestre do significante, ou seja, na medida em que eu sou capaz de falar e contar a minha história, eu tenho que parar de ser um papagaio e contar a minha história. Blá, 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 porque é por isso, porque meu pai fez isso, aí eu tenho isso. E eu tenho que me apropriar dessa história, como adulto que eu sou. Como responsável pelo meu desejo. Porque, afinal de contas, se o desejo, você diz, é meu desejo, então se apropria dele. Se apropria de modo a que essas malas se tornem a mala que você consegue carregar. A mala que você consegue carregar e chegar aonde você está desejando chegar. Ou seja, a gente está falando de assumir uma responsabilidade ética pelos teus atos. Parar de dizer que sua dificuldade de estudar reside no fato de que a sua mãe não deixa você sentar para estudar. Porque quando você senta para estudar, toca o telefone e ela te pede para buscar o teu sobrinho na escola. Né? Porque a sua irmã não pôde, porque o... Olha para aquilo que você carrega, abre essa mala e decide como ir em frente, decide o sujeito que você quer se tornar como adulto. A responsabilidade é sua daqui para frente. Na medida em que você se dá conta disso, a responsabilidade é sua. Não importa mais o que aconteceu ali dentro. Tem um ponto muito interessante. A gente pode... Tem um autor, Contardo Caligares, já morou aqui no Rio Grande do Sul, é um italiano, um psicanalista italiano, talvez alguns de vocês já tenham lido, assistido palestras. O Contardo diz uma coisa muito interessante. Qualquer um de nós já viveu na vida, qualquer um de nós, algo tão duro, tão... que magoa tanto, que machuca tanto, que pode justificar qualquer um de nós, pode catar na vida de qualquer um de nós um evento que justifique... que eu corte a garganta da minha vizinha. Esse mesmo fato que pode levar alguém a cortar a garganta da vizinha, fazer alguém se tornar um serial killer, ou vocês já viram os serial killers, eles sempre voltam, né? Ah, porque quando eu era pequeno, eu fui abusado, ou quando eu era pequeno, eu via... o meu pai batendo na minha mãe. Qualquer um de nós, na nossa história de vida, tem um evento que pode ser usado para justificar o que eu me tornei. Então, o mesmo evento pode fazer com que eu corte a garganta da vizinha, pode fazer com que eu passe a vida inteira lambendo as feridas. Eu sou assim porque nada dá certo na minha vida, porque aconteceu isso quando eu tinha 5 anos. Ou o mesmo evento pode servir para eu arregaçar as mangas. Arregaçar as mangas e me tornar dono daquilo que eu desejo. E não me tornar presa daquilo que eu suponho que eu desejo, mas, na verdade, o que está ali é, às vezes, o que está no desejo de me tornar juiz, o que está por trás disso é, eu nunca vou poder ser maior do que meu pai. Se eu nunca vou poder ser maior do que meu pai, e meu pai
é um técnico, como é que eu vou, se o que está no desejo, o que está lá na predição é nunca vou poder ser maior que ele, como é que eu vou conseguir sentar para estudar? Se eu não encarar isso, e é isso que é de vocês, não tem como vencer, ou melhor, deve ter outras maneiras, mas eu diria que é carregar malas pesadas. Não tem como fazer o percurso que vocês estão se propondo a fazer. É preciso olhar para o adulto que você se tornou. É preciso olhar se as suas malas não estão pesadas demais. É preciso olhar que sintoma faz você sentir sono de tarde. Gente, a responsabilidade é toda sua. Se você sente sono, se você tem branco na hora da prova, não tem como botar a culpa em nenhum outro. A responsabilidade é sua quando não olha para dentro da sua mala. O que que dá para fazer? O que que é a primeira coisa que a gente pode fazer? A gente pode seguir com a mala bagunçada desse jeito, né? Sem organização, sem dar conta dela. Ou a gente pode organizar essa mala. Tem coisa lá dentro que não serve mais. Tem coisa de quando você era criança. O que que eu estou querendo dizer? A gente não tem que passar a vida arrastando corrente. A gente não tem que passar a vida justificando o dia de hoje pelo que aconteceu aos 13 anos, aos 7 anos, aos 18 anos, aos 21 anos. É preciso se assenhorar do seu tempo. É preciso se assenhorar da escolha que você está fazendo. E para se assenhorar dessa escolha, entender essa escolha, tem que limpar as malas, tem que decidir se não está muito pesado o que você está carregando. Se o que você está carregando não te impede de ter boa saúde física e mental. Tem uma regra clínica que diz que a gente não sofre do que aconteceu com a gente. A gente sofre da interpretação que a gente faz do que aconteceu com a gente. Então, não importa o que foi que aconteceu. O que importa é como é que você interpretou. O que que você produziu com essa história? Mais uma vez, tive 4 histórias, mas a gente tem uma história, o Lázaro é uma história, digamos que o nome é um nome forte, né? O personagem, a pessoa, a história bíblica é muito forte em cima do Lázaro. O que que o Lázaro pode fazer com o nome Lázaro? Pode passar a vida lambendo as feridas. Né? Tinha essa. Pode arregaçar as mangas e dizer: estou vivo e gosto do meu nome. Vocês percebem como o passado não constitui um destino. O problema é que quando vocês carregam esse passado para a prova, quando vocês carregam esse passado para a preparação, quando vocês carregam aquela mala cheia de vontade, cheia de desejo, cheia de não desejo, cheia de medo dos outros que produziram interpretações em vocês, vocês estão carregando tudo aquilo para o dia da prova. Carregar para o dia da prova já é um problema. Agora, vamos combinar. Carregar isso durante um ano e meio, o tempo de preparação para essa prova, é monstruoso, é pesado demais. Você chega no dia da prova com uma sobrecarga absurda. Tem que arrancar os cabelos no dia da prova. Você imagina uma pessoa que não dá conta do adulto que se tornou e vai sentar diante da banca. A prova oral, além de todas as suas singularidades, ela tem essa questão, não tem mais papel, não tem mais caneta, você não se esconde atrás de mais nada, você vai ter que entregar o teu olhar, a tua voz. E nessa hora, sabe o que acontece quando a gente senta para fazer a prova, quando senta para fazer a prova oral? Você enfia a mão na mala, você enfia a mão na bolsa para puxar a caneta, ou melhor, você quer puxar o conteúdo. Eu estou tentando fazer uma analogia e não vem conteúdo. Sabe o que que vem? Vem choro, vem dor de barriga, vem vontade desesperada de ir no banheiro e você passa a sua prova trancado. Essas malas cheias fazem com que a gente chegue no dia da prova correndo um risco terrível de puxar lá de dentro qualquer dessas coisas não resolvidas.